Sorry, am I disturbing you? No, not at all. Ele pode ser alto ou baixo. Wow. Bonito ou nem tanto. That's it, I quit. Mas com certeza. Don't rule him out. Está esperando por você. You inspire me. I've always wanted to be someone's muse. Você vai conhecer o Homem dos Seus Sonhos, uma comédia romântica de Woody Allen. You see how beautiful life is. Sexta-feira nos cinemas.